roleta. Tem uma história, Manuela, que a gente vai mostrar hoje de um cidadão, um médico, que foi abandonado no altar, faltando poucos dias para o casamento. Nossa! Sabe qual foi a reação dele? Não. Você vai ficar impressionada. Ai, isso é tão absurdo. Com essa história, você de casa vai ficar impressionado com a reviravolta que esse homem deu ao ser deixado no altar, faltando 3 dias para o casamento. Uma festa de 350 mil reais programada, um resort fechado na Bahia para os convidados. E aí, ó, será que aconteceu esse casamento? A gente vai contar daqui a pouquinho no Cidade 90 para a gente refletir durante o final de semana sobre as relações que a gente tem ao longo da vida, né? Agora vamos de notícia. Coloca aqui na tela o vídeo que nós mostramos ontem de um homem que se escondeu, José, dentro do banheiro, tarado lá do banheiro, lá no restaurante do Meirelles. Safado, viu? Pois é, a gente tá mostrando de novo aí a ação dele, né, em um banheiro do shopping localizado na rua Professor Dias da Rocha, área nobre de segurança. A gente tem aí essas imagens que mostram o momento que ele entra lá no banheiro, né, para poder filmar aí as mulheres. Só que hoje a gente tem novidade. Isso, inclusive esse vídeo hoje, ele tá maior. Você vai ver aí, ó. A gente ontem exibiu só essa primeira parte que ele entrava no banheiro. Só que hoje a gente vai mostrar um trechinho, já pro finalzinho aí, Guilherme. Ele levou cerca de 4 minutos dentro do banheiro, de 2 a 4 minutos depois que a última cidadã entrou. Aí ele, tá aí, ó. A gente deu uma acelerada. As mulheres viram. Gritaram. E correram. Uma delas disse em depoimento, Manu, que quando tentou usar um dos boxes, a porta estava entreaberta. E quem estava dentro impediu a entrada dela. Ela já ficou achando estranho aquilo. Fechou de maneira brusca. Isso, ela achou estranho. Ficou com aquela sensação de que estava sendo vigiada. Mas quem vai contar mais detalhes pra gente dessa história absurda é Vitinho. Bota o Vitor Lima aqui na tela. Boa tarde, meu amigo. Bem-vindo ao Cidade 90 ao vivo. Que novidades a polícia tem a respeito desse caso, Vitor Lima? Conta pra gente. Boa tarde, José Filho. Boa tarde, Emanuela Braga. Boa tarde a todos que acompanham a Cidade 90. É isso mesmo. Tudo aconteceu na última terça-feira, após essas imagens serem divulgadas também nas redes sociais. O próprio proprietário do estabelecimento compareceu até aqui à Delegacia de Proteção ao Turista para registrar o caso. Após esse registro, a polícia começou as investigações e já tem, inclusive, o nome e a identificação desse suspeito que aparece nas imagens. Agora, o que chama a atenção e que a gente vai conversar agora ao vivo com a delegada Ana Cristina Lima, aqui da Depotru, é que, justamente, delegada, esse homem, ele chegou por volta de 19 horas e 51 minutos e já foi direto ao banheiro. Sim, é o que nos causa estranheza, porque possivelmente ele é deixado de um carro de aplicativo na cor branca ou prata, e ele sai do carro, demora um pouco, vê o momento ideal e simplesmente ingressa no banheiro feminino. E aí ele passa um tempo lá dentro, sai, espera mais um pouco, entra no banheiro masculino e novamente ingressa no banheiro feminino. E lá ele passa alguns minutos até ser descoberto por mulheres que gritam pedindo socorro, chamam segurança. Ele corre, pula a cancela e se evade na própria rua Professor Dias da Rocha. Essas vítimas já compareceram aqui na delegacia para poder fazer o registro de boletim de ocorrência? Todas não. Nós ouvimos apenas 2 vítimas, que são turistas, que narram ter vivido um verdadeiro filme de terror, porque elas se sentiam vigiadas, se sentiam bisbilhotadas em sua intimidade, mas não sabiam o motivo, né? E ouviram uma outra mulher na mesa ao lado comentar que havia um homem possivelmente fotografando as mulheres dentro do banheiro. E aí nós temos na imagem outras mulheres que fizeram as necessidades fisiológicas naquele banheiro e possivelmente foram captadas nas lentes desse sujeito, que nós ainda estamos investigando, nós não temos certeza absoluta da identidade. Por isso, nós precisamos da ajuda das pessoas que estiveram terça-feira, dia 3 de novembro, naquele lugar, naquele shopping, naquele restaurante,
para que possam comparecer à delegacia e ajudar, porque não ficará impune. Uma vez confirmada a identidade do suspeito, se for realmente quem nós estamos pensando, tem uma longa ficha policial, inclusive já responde por estupro de incapaz, outros crimes contra a dignidade sexual, inclusive a furtos, outros crimes contra o patrimônio. E nós precisamos que vocês nos ajudem a tomar o depoimento, a fazer o reconhecimento dessa pessoa e auxiliar os trabalhos policiais, por favor. A gente agradece as informações e como a própria delegada informou, as vítimas, as pessoas que compareceram a esse estabelecimento, podem vir aqui até a Delegacia de Proteção ao Turista, que fica no prédio do 2º Distrito Policial, aqui na Rua Costa Barros, no bairro Aldeota. É importante, como a delegada falou, justamente para poder fazer a identificação desse homem que provavelmente já agiu em outros estabelecimentos e restaurantes aqui da capital. A gente volta com vocês aí no estúdio. Obrigado, Vitor. E a gente vai torcer aqui para que aconteça logo essa prisão, que esse homem seja denunciado e que a polícia encontre, né,